Olá, Janinho, sou o Gador de Mel, aqui quem fala é a Missy, esse é mais um vídeo do canal Musa Kawaii. A gente vai jogar Arqueus Anjos aqui. Só um minuto, a gente tem que carregar, né? Carregar. Vamos lá continuar a parte 3, né? Depois de olhar bem a foto, tive certeza que Christopher é parecido com o Joke e esse vilarejo é o mesmo que eu fui levada. Ian, hum? Esse é o vilarejo onde eu estava com Joke, Luke e Yukini? É sim, eu morava lá com a minha família há muito tempo atrás. Surpreendente. O quê? Achei que você tinha crescido em algum reino, não em um vilarejo comum. Sei que sou maravilhoso e pareço um príncipe, mas eu não era um. Cúmulo do achismo, né? Se acha demais, meu Deus do céu. Não vamos esquecer de adicionar Modesto à sua descrição. Ian olhou a foto com um pouco de tristeza e senti a mão dele tremendo um pouco no meu ombro. Os irmãos Darier, nada podia separar eles. Ian? Éramos uma família comum. Meus pais eram camponeses. Nós três éramos inseparáveis. O que aconteceu? Nos apaixonamos pela mesma garota, todos nós. Talvez a garota seja a Sabine? Ou será que era outra pessoa? As maiores guerras acabam acontecendo por causa de uma mulher, não é? Nós olhamos ao mesmo tempo e eu não consegui quebrar o contato visual. Por ela, éramos capazes de tudo, até mesmo de mudar completamente. Com quem ela ficou primeiro? Perguntei e ele riu um pouco. Acredito que com meu irmão mais novo. Então foi isso. Creio que ela inventou o termo vadia na época. Mas ela era realmente especial. Você ainda fala com Julian, mas Christopher morreu. Hã? Ah, eu sinto muito. Nossa relação já estava quebrada quando ele morreu. Nós três mudamos muito desde a época dessa foto. Conforme a gente cresceu, começamos a nos afastar e aquela garota quebrou o que restava de bom entre nós. Nenhum de nós era o mesmo de antes. Como você era antes de conhecer ela? Eu não me lembro mais. Ele virou o rosto, quebrando nosso contato visual. Christopher se parece com o Joker. Ele é hospedeiro da alma do Christopher. Acredita em mim, ninguém quer meu irmãozinho de volta. E só por isso o jovem mago ainda não está morto, apesar de estar na lista dos ceifeiros. O que você quer dizer com hospedeiro? Já falei demais. Ian levantou do sofá e levou a foto até a mesa, guardando em uma gaveta. Eu tinha uma família. A vida atrás. As vidas atrás. Isso não faz diferença agora. Vidas atrás? Eu sou um ceifeiro, já morri algumas vezes, mas estou condenado a sempre voltar à vida. Por isso que digo que eu tinha irmãos, mas não faz parte dessa vida. Os irmãos Daria já morreram há muito tempo. Ian apoiou as mãos na mesa e eu senti seu coração, meu coração, apertar um pouco. Não imaginava ver os olhos dele quase transbordando de lágrimas. Você tá com pena desse safado? Ai, minha filha, pelo amor de Deus, para de ser masoquista. Ian, fui até ele colocando a mão no seu ombro. Hã? Ele pareceu surpreso por um momento, mas depois ficou zangado. Ai! Ele agarrou meu pulso com força e me encarou. O que está fazendo? Não ouse sentir pena de mim. Está me machucando. Minha história familiar não é da sua conta. Ian soltou meu pulso e me empurrou para trás, quase me fazendo perder o equilíbrio. Depois ele saiu rapidamente da sala, batendo a porta com muita força. Ignorante! Toquei meu pulso e então me encostei na mesa. Família parece ser um assunto difícil para ele. Foda-se! Tô nem aí! Caguei! Ó, lasqueira! Lembrei do sorriso dele na foto e eu parecia uma criança realmente alegre. Me pergunto que tipo de coisas aconteceram para ele se tornar esse idiota que ele é agora. Ele contou, né? Passei a manhã inteira deitada no sofá terminando de ler o livro. Quando a tarde chegou, Ian voltou para a sala. Ainda está aqui? Se você está me vendo, quer dizer que sim. Até onde sei, não sou um fantasma. Muito engraçado, Cupcake. Eu tenho um nome. Oh, eu sei. Poderia me chamar por ele? Quer tanto assim ouvir o som do seu nome saindo dos meus lábios? Não. Oxe. Bom, saber que o seu humor melhorou, eu não gosto de ter um inimigo de mau humor por perto. Ian pegou o livro das minhas mãos. Ei, eu estou lendo! Então você está nas últimas páginas. Ele devolveu o livro.
o protagonista é assassinado junto com a amada no final. Porra, mano, vá tomar no teu caralho. Como assim, mano? Não se dá spoiler da porra, velho. Eu tacava o livro na cara dele. Taca o livro na cara dele. Ian, que tragédia, hein? Ai. Fechei o livro irritado e atirei ele no Ian, que segurou rapidamente. Isso aí, minha querida. Só estava preparando o seu psicológico, idiota. Levantei do sofá e Ian largou o livro em cima da mesa. Quando fui sair da sala, ele segurou meu braço gentilmente. Que foi? Não fui, já voltou. Desculpa por mais cedo. Você sente falta da sua família, não é? Desculpa por mais cedo. Ai, eu te desculpo. Não, vai se fuder, alguma coisa assim. Ela quer saber mais sobre o assunto, não, mano. Às vezes, eu também sinto falta da minha. Não tem nada a ver comigo, mas se você quiser falar sobre sua família, eu posso ouvir. Como pode ser gentil com alguém que odeia? Ele se aproximou o rosto do meu. Porque diferente da pessoa que eu odeio, eu sou uma boa pessoa. Laspo, te chamou de ruim. Te chamou de ui. Dei um tapa na mão dele e me afastei. Pare de me tocar. Pare de fazer tanta cena por algo simples. Ele caminhou na direção da saída da sala. Ian, chamei correndo pra ficar ao lado dele. Você tá de brincadeira? Nossa, mano, tô ficando com nojo disso, ó. Puta que me espariu. Sim? Posso te ajudar no jantar hoje? Você tá brincando, certo? Não estou, não. Por acaso a pequena princesa sabe cozinhar? Eu sei sim, Layla me ensinou. Layla? A que pulou na frente da foice pra salvar a minha vida. É, a sua amiga que ele assassinou, que pulou na sua frente pra salvar a sua vida, e você tá querendo ir cozinhar com o assassino dos seus amigos. Ai, que top, né? Que maravilha. Ok. Oh, então foi essa, Layla. Pois é. Vamos então, mas eu decido. Meu Deus, que porquice essa merda, meu Deus do céu, que nojo. Sério, que nojo dessa cena, mano. Ian passou o braço em volta dos meus... Ai, gente, não sei se você, mas tá me dando uma agonia tão grande essa mina, mano. Já não, só a única rota que prestou é o Joker. Não tem, não, tudo o resto é uma merda, um lixo. Nossa, muito nojento. Eu já disse pra não me tocar. E a Ria ficou atrás de mim, colocando as mãos nos meus ombros. Eu estou te ignorando com sucesso. Ai. Ian me empurrou até a cozinha e eu desisti de mandar ele me soltar. Começamos a cozinhar e eu fiquei curiosa pra saber onde Rosemary e Oliver estão, mas acabei não perguntando. Quantos anos você tem, Ian? Qual idade? De pessoa normal ou idade mística? Normal. Quantos anos acha que eu tenho? Pra que você fez a pergunta, caralho? Mais de 20. Eu tenho 22. Aceitei. E quantos anos tem como ceifeiro? Uns 1000 anos? Me diga, como eram os dragões? Caramba, os dragões eram adoráveis. Eu tinha um chamado Ted. Ian falou tentando não rir. Eu acabei rindo e ele começou a rir também. Vamos rir, né? Vamos fazer um almoço aqui, uma jantar bem gostoso pra rir, né? Fingir felicitações, felicidade com o assassino dos seus amigos, que era sua família, né? Tá bom. Minha primeira vida foi há 300 anos atrás. Você é assustadoramente velho, mas eu ainda sou bonito. Uf. Então, você viu as primeiras guerras dos reinos, não? Ele não me respondeu, então parou de cortar os legumes que estavam sobre a mesa. É. Tudo bem? Nada demais. Ele olhou para o nada por algum tempo antes de voltar a cortar os legumes. Como eram as coisas nessa época? Era um pouco diferente do que agora. A única coisa que não mudou foram as casas. Eu gostava das festas naquela época. Era divertido com muita música e dança. O melhor eram as danças que às vezes causavam polêmica se você chamava uma mulher casada para dançar e acabava tendo algum clima. Achei que as danças na época evitavam um pouco o contato. Vou te mostrar como era a penúltima dança dos bailes. Ele largou a faca e pegou minha mão, me levando para o lugar mais vazio na cozinha. Ian segurou uma das minhas mãos, entrelaçando nossos dedos, e com a mão livre segurou minha cintura, me puxando contra ele. Coloque uma mão no meu ombro. Ok. Não basta fazer comida, rir com ele, ficar com ele, deixar ele te tocar. Você vai dançar agora, né? Muito divertido. Coloquei minha mão livre no ombro dele e respirei fundo, porque comecei a me sentir nervosa. E agora?
Era como uma valsa comum no início. Todos se reuniam no centro do salão e dançavam entre os outros casais. Ele me conduziu gentilmente pelo pequeno espaço e então, ainda segurando minha mão, me rodou para longe e me trouxe de volta. Quando fiquei de novo na frente dele, Ian segurou minha cintura com as duas mãos, me levando para cima. Ele girou lentamente, me segurando, e então me colocou no chão, segurando minha mão para cima. Então, depois de me fazer rodopiar umas vezes no mesmo lugar, ele me puxou gentilmente contra ele, dessa vez com as minhas costas contra seu tórax. Os parceiros deveriam se olhar. Ele segurou meu queixo, virando um pouco meu rosto para que eu pudesse ver ele, o rosto dele. Ian entrelaçou os dedos das nossas mãos esquerdas e levantou na altura do meu rosto. Sempre tínhamos que manter o contato visual, mesmo se você não tivesse interessado, deveria flertar com um simples olhar. Ele tocou meu ombro com a mão livre e depois deslizou os dedos pelo meu braço até segurar minha mão e estender nossos braços um pouco para o lado. Sem quebrar o contato visual, ele começou a dar pequenas voltas comigo. Senti o meu rosto começar a esquentar, mas não parei de encarar seus olhos verdes. Eu posso sentir seu coração pelas suas costas, Missa. Ele continuou me guiando como uma valsa. Como uma valsa. Seu rosto está robotizado. A voz dele não era mais alta do que um sussurro. Os lábios deles estavam curvados em um sorriso e seu olhar mostrava interesse e carinho. Mesmo que o objetivo seja mesmo flertar com o olhar, estar assim com ele está me afetando muito, mais do que deveria. Também tô achando, né? Mas o quê? Tem opinião aqui? Não tem opinião, já tá feito, né? Missa? Agora, lembra que eu tenho um nome? Ele apenas riu e continuou a dança. O ar parece difícil de respirar e eu posso até mesmo escutar meu coração. Nunca me senti assim antes. Ai, que nojo. Por que estou sentindo isso agora? Você está me olhando de um jeito realmente adorável agora. Estou? O que foi, Missa? Ele soltou uma das minhas mãos e me virou na frente para ele. Com uma mão nas minhas costas, Ian me curvou gentilmente para trás. Finalmente começou a me ver como um homem? Ele me trouxe de volta sem quebrar o contato visual e ficamos nos olhando por algum tempo. Ian, acabei dizendo o nome dele em um murmuro com o meu coração disparado. Que nojo. Ai, que merda, ele tá corado aqui. De repente o rosto dele começou a ter um tom mais rosado e ele começou a aproximar o rosto do meu enquanto observava os meus lábios. Minha mente parecia totalmente perdida no momento enquanto fechei os meus olhos esperando por um beijo, mas quando os lábios deles estavam quase tocando os meus... Ei, Ian, você viu? Ainda bem. Ai, Olive, graças. Escutei a voz do Olive e empurrei o Ian pra longe de mim, quase fazendo ele cair. Me afastei tão rápido que cheguei a ficar tonta. Atrapalhei algo? Sim. Não? Falamos ao mesmo tempo e depois ficamos quietos. Olive olhou pra mim e depois para o Ian. Sei. O que você quer, Olive? Estou procurando a Rose, mas não achei ela. Eu ia perguntar se vocês tinham visto ela, mas tenho certeza que vocês não estavam vendo nada. Foi o que eu pensei. Com licença. Corri o mais rápido que consegui para o meu quarto e fechei a porta, me encostando contra a mesma, com as mãos sobre o peito. Droga, pare de acelerar. Fechei os meus olhos e respirei fundo várias vezes. O que diabos eu estava fazendo? Eu ia deixar ele me beijar? Ele é o inimigo. Não importa quão atraente Ian seja, ele é o assassino dos meus amigos. É meu inimigo. Eu tô falando isso tempão, né? Mas essa bicha aí tem um fraco, né? Pelos seus sequestradores. Como é que é? Síndrome de Estocolmo. Inferno. Fechei meus olhos e tentei me acalmar, mas a cena parecia se repetir várias vezes e várias vezes na minha mente. Se Oliver não tivesse chegado naquele momento, eu teria beijado Ian, e eu estou me sentindo mal por isso. Eu acabei não indo jantar. Quando Rosemary veio me chamar, avisei que não estava me sentindo bem. Desculpa ruim, apenas para evitar ver o Ian. No dia seguinte, eu olhei para todos os lados antes de sair do meu quarto. Parece que... Uou! Vai me evitar? Eu tava pretendendo, olha. Não consegui dizer nada por causa da surpresa. Eu não faço ideia de onde o Ian veio, mas... Sei que em poucos segundos fui encurralada na parede. Eu não estou te evitando. Oh, é mesmo? Então por que estava conferindo se tinha alguém no corredor antes de sair do quarto? Você não é uma boa mentirosa, Cupcake. Por que todo mundo sempre me diz isso?
sobre isso. Tentei achar qualquer desculpa e então virei meu rosto para não precisar olhar o dele. Ei, olhe para mim quando falo com você. Ele segurou meu queixo, me forçando a olhar seu rosto. Isso é porque a gente quase tinha se beijado ontem? Quase ter se beijado. Por favor, não me lembre disso. O que tem de tão grave nisso? Por que eu me deixei envolver no momento e quase beijei uma pessoa como você, que eu odeio? Você só fica me chamando de pessoa desprezível, dizendo coisas como uma pessoa como você, Missa. Você não sabe nada sobre mim. Ele está com raiva? Peraí! Você tem o direito de ficar com raiva? Ai, você não sabe nada sobre mim. O que, que eu preciso saber mais, meu filho? Você matou todos os meus amigos. Minha família ainda me prende, me sequestra. Faz eu fazer coisas que eu não quero. Então, né? É desprezível. Porcaria, você é um merda. Mas você não está me evitando por ter ficado com raiva. Porque eu querer te beijar. Está com raiva de si mesma por querer o beijo. Não é isso. É isso sim. Oh, não é? Então me olhe e diz que não ficou se sentindo culpada por desejar um beijo da pessoa que matou quem você amava. Ele me fez encarar os olhos dele. Pois é, Ian, eu me sinto culpada e com raiva. Empurrei ele pra longe de mim. Estou com raiva porque eu ia deixar você me beijar mesmo que eu te deteste. Me senti atraída por você e eu não vou me permitir sentir desse jeito de novo. Por quê? Porque no momento que eu me deixar sentir atraída por você, então tudo que eu acredito, quem eu sou, não vai mais existir. Não posso gostar de alguém que vai me matar. Não posso gostar de você ou me deixar sentir atraída por você. Matou os meus amigos. Eu devo aos meus amigos. E no momento que eu sentir algo além de ódio por você, vou começar a me sentir um monstro. Vou começar a me sentir um monstro se eu gostar de você. Com licença. Voltei para o meu quarto e tranquei a porta. Coloquei um travesseiro contra o meu rosto e gritei de raiva. Eu estou com raiva de mim mesma. De todas as pessoas, Ian é a única que não posso me permitir ficar traída. No momento que isso acontecer, me pergunto o que os meus amigos pensariam de mim. Vadia! Né, vagabunda! Morri pra te salvar e tu vai o quê? Vai lá dar pro assassino. Ai, meu Deus do céu, que horror. Uma semana se passou e eu tentei evitar o máximo Ian. Uma tarefa bem difícil, já que moramos na mesma casa. Me aproximei um pouco do Oliver nesse tempo. Eu praticamente usei ele como desculpa para estar sempre ocupada, já que passei quase os dias inteiros conversando com ele para evitar o Ian. Hoje decidi me deitar para dormir mais cedo, pois fiquei me sentindo mal o dia inteiro. Minha mente parece um pouco cheia e eu nem sei como, com o quê. Só sei que às vezes escuto uma música que não conheço na minha mente. A voz parece tão familiar. Abri os meus olhos lentamente quando comecei a escutar alguém cantando. Parece a mesma canção que eu estou ouvindo na minha cabeça o dia inteiro. Uma canção que não entendo o que diz, mas faz o meu coração apertar um pouco. Por curiosidade, levantei da cama e decidi sair do quarto e ver onde vem a voz. Olhei em volta do corredor e comecei a caminhar na direção das escadas. A voz está vindo do terceiro andar, não é? Após seguir por um corredor, acabei parando em uma sala com um estranho espelho. Fechei a porta com cuidado atrás de mim, depois olhei para o estranho espelho. Eu posso sentir uma energia estranha nele. Bem, parece mais um portal do que um espelho. Que lugar é esse? E essa voz? Hã? Essa é a voz do Ian. Por que ele está cantando em um lugar como esse? Eu não sabia que ele podia cantar. Impressionante. Essa canção é a mesma que estava na minha mente mais cedo e era a voz do Ian também. Eu não lembro de ter ouvido essa música antes, mas sinto que gosto muito dela e ela também me deixa triste. Se você vai ficar me espionando, se esconda e seja menos óbvio ou venha me fazer companhia. Eu não deveria estar aqui. Eu só fiquei curiosa para saber quem estava cantando. Não estava te espionando, Ian. Ele não disse nada e continuou cantando. Eu não me movi, mas senti meu coração começar a acelerar muito. Eu amo essa canção. Ele pareceu não me ouvir. Não consigo desviar o olhar dele do portal, que está cheio de energia. Ian, você já cantou essa música pra mim? Antes que eu percebesse, já estava falando algo que me pegou de surpresa. Ian nunca cantou pra mim. Ele parou de cantar no mesmo instante e pareceu paralisar. Eu lembro da sua voz e dessa canção. É triste, mas eu sinto que amo quando você canta. Palavras escapavam da minha boca antes que eu pudesse pensar direito. Mas é verdade. Eu lembro do Ian cantando pra mim.
Minha visão começou a ficar borrada, então senti lágrimas escorrendo no meu rosto. Por que eu lembro de você cantando pra mim, Ian? Ian? Você? Ian, você já cantou pra mim, não é? Isso é impossível, totalmente impossível. Hum? O único que sabe essa canção sou eu, apenas eu canto ela. Nunca cantei para você, Missa, então não tem como você conhecer. Eu também não vim até essa sala desde que você veio aqui para casa. Mas eu me lembro de você cantando, lembro dessa música, estive escutando ela o dia inteiro na minha mente. O que tem de errado comigo, Ian? Minha cabeça está doendo, assim como meu coração, eu não entendo. Você vai ficar bem, Missa. Ian se virou e veio na minha direção. Assim que parou na minha frente, começou a secar minhas lágrimas. Ai, que nojo. Ai, que nojo, meu irmão. Abraçar ele, segurar a mão dele. Ah, meu Deus do céu. Tem que abraçar ele pra ter um final bom. Abraçar ele. Ai, que merda. Não quero. Ai, não tem como dar uma cuspida na cara dele, não? Sem pensar, passei os braços em volta da cintura dele e em um abraço escondi o meu rosto em seu peito e continuei chorando. Qual o problema? Eu não respondi e ele me abraçou beijando o topo da minha cabeça. Eu estou aqui, está tudo bem. É por você estar aqui que eu devia estar em desespero, né? Ah, gritei quando senti uma pontada forte na cabeça. Missa? Me soltei dos braços dele e então vi tudo girar ao meu redor e então meu corpo caiu no chão. Ah, desmaiou. Você consegue ouvir a minha voz? O quê? Vamos nos ver em breve, Sabine. Sabine? Eu não sou Sabine. O anjo da morte sussurra um doce canção de adeus. O anjo dos sonhos lhe concede um pedido. E o anjo do tempo espera o momento certo entre as linhas do tempo das escolhas da princesa. A voz começou a cantarolar. Essa voz parece tão distante. Até breve. Abri os meus olhos lentamente e pisquei algumas vezes. Está acordada agora? Depois que pisquei algumas vezes, percebi que estou deitada no sofá com a cabeça no colo da Rosemary, que fez carinho no meu cabelo. Oliver está encostado na mesa e Ian sentado na cadeira. Que alívio, fiquei tão preocupado quando Ian disse que você tinha desmaiado. Como você está? O que aconteceu comigo? Você foi até a sala do portal onde eu estava e desmaiou. As imagens voltaram para minha mente. Oh, sim, aquela música. Você está bem? Uhum. Você está desmaiada há umas 3 horas, nos deixou assustados. Por que estão todos aqui? Tenho que admitir que fiquei um pouquinho preocupada. Eles estavam preocupados comigo porque eles são os inimigos, não é? Ai. Ai. Até agora eu não entendo o que aconteceu com você. Ela continuou cafunando na minha cabeça e acabei sorrindo, lembrando de quando a Naeire fazia isso. É, a Naeire. A sua amiga que esses pessoal aqui mataram, né? Eu vou te levar de volta para o quarto. Quero ficar aqui mais um pouco. Tudo bem, Missa? Sim, eu só me sinto bem, Rosemary. Pode continuar com isso até eu dormir? Perguntei, fechando os olhos lentamente. Claro. Comecei a acordar, mas fiquei com preguiça de levantar, então apenas me mexi na cama, abraçando um travesseiro. Sorri quando comecei a escutar os calmos batimentos cardíacos. Espera! Travesseiro não tem batimentos cardíacos. Abri meus olhos e vi o tecido preto de uma camiseta. Quando olhei pra cima, vi o rosto do Ian que estava me olhando. Bom dia, Cupcake. Hã? Gritei e praticamente dei um pulo pra longe dele, me sentando na cama, quase caindo dela. Ei, calma, não precisa surtar. O que você está fazendo aqui? Está furando meus ouvidos. Pare de gritar. Respire, por favor. Respirei fundo e ele parecia tentar não rir. Estava sonhando comigo, amor. Isso explica o fato de você estar babando. Olha, essa porra aí foi engraçada, tá? Dá licença. Foi engraçado. Você é um nojento, escroto, ceboso, nojento de novo. Mas essa foi engraçada. Senti meu rosto esquentar, então levantei da cama. E se sentou e continuou sorrindo. Sério, o que você está fazendo aqui? Você deveria se sentir honrada. Passei a noite toda cuidando do seu sono. Ele levantou da cama e veio ficar na minha frente. Lembra de alguma coisa da noite passada? Não muito bem. O que você lembra? Que eu estava ouvindo você cantar. Lembro de ter desmaiado também. Você falou que ficou ouvindo a música durante o dia inteiro. É, eu estava com aquela melodia na cabeça durante o dia inteiro. Acho que é por isso que eu achei que você já tinha cantado pra mim. Ele colocou a mão na minha testa.
Eu lembro de você cantando pra mim, isso que é estranho. Lembra como? Não tem uma imagem, mas eu lembro da sua voz. Lembro que eu gostava da música, mas que ela me deixava triste. Por que você está cantando naquela sala ontem? Alguns cefeiros usam essas canções como magias para ajudar na passagem das almas. Aquilo na sala é um portal para o outro lado. Eles ficam mais agitados no mês da lua sangrenta, então eu estava cantando aquilo para acalmá-los. Olhei ele um pouco surpreso. O que ele faz é inesperadamente gentil. Quando alguém que eu gosto está morrendo, eu canto essa canção para que a alma fique em paz. Então não tem como você ter ouvido isso antes. A não ser se ela for reencarnação da Sabine e você ter cantado para ela essa música. Fiquei olhando o rosto dele em silêncio. Uma canção para acalmar as almas. Tem razão, é impossível ter ouvido você cantar isso antes. Afastei a minha mão dele da... Afastei a mão dele da minha testa e fui sentar na cama. Você está se sentindo bem? Sim, estou. Então eu vou ir para preparar o café da manhã. Se arrume e desça para tomar café conosco. Tudo bem, vou trocar de roupa. Falando nisso, adorei a camisola. Ele sorriu e então saiu do quarto. Eu apenas sacudi a cabeça e então troquei de roupa. Fui para a cozinha e todos estavam aqui. Me sentei ao lado de Rosemary, como de costume. Acho que estou acostumada em estar morando com eles. Cupcakes... Falei em um tom leve com um leve sorriso e ver os pequenos bolinhos decorados com prato. Você gosta? Eu costumava fazer cupcakes. Você cozinha? Sim, muito bem. Sei fazer todas as tarefas de casa. Eu nunca digam que preciso costurar algo. As agulhas não gostam de mim. Cozinhe para nós um dia desses. Eba, também quero. Cozinhar para vocês? Só não vale colocar veneno na comida. Eu não faria esse tipo de coisa. Tá perdendo oportunidade. Você que fez? Sim, eu sou o único que sabe cozinhar aqui nessa casa. Ei, Ian, eu também sei cozinhar. É, depende do ponto de vista. Desculpe se eu não sou o tipo de mãe perfeita. Ai, meu Deus. Risada retardada. Então agora eu sou sua mãe? Eu posso conseguir uma peruca e um vestido pra você, mamãe. Vá pro inferno. Não fale coisas desse tipo, mamãe. Ian riu e bateu com o cotovelo no braço de Oliver, que fez o mesmo com Ian. E assim eles continuaram durante algum tempo e no final todos estávamos rindo. Em momentos como esses, conseguimos rir com os amigos. E eu tenho esse sentimento de ter uma família de novo. Eu consigo esquecer o fato de que Ian é o assassino dos meus amigos. Consigo esquecer que eles eram para ser meus inimigos. Me sinto culpada por estar feliz com eles, mas mesmo assim fico feliz em ter esses momentos onde podemos parecer amigos. Passei a manhã e a tarde inteira conversando com os três e fiquei surpresa. Por conseguir achar tantos assuntos para conversar, Rosemary parece mais calma, então não fiquei com aquela sensação de medo perto dela. Quando a noite chegou, eu fui para o meu quarto com Ian. Ele disse que queria ficar de olho em mim e ter certeza que algo como ontem não se repita. Fiquei deitada tentando ignorar o fato que ele estava sentado ao meu lado. Você está bem? Oh, claro, eu só estou sentindo meu coração pulando dentro do meu peito, mas é claro que eu estou ótima. Nada demais, só estou sem sono. A sua falta de sono não tem nada a ver com a minha presença aqui, não é? Por que teria? Você está suando, eu não vou fazer nada, então não precisa ficar nervosa. Ele continuou desenhando distraidamente. Eu comecei a me sentir nervosa perto de você, só não entendo o motivo. Minha beleza e charme pode ser um motivo. Talvez você só me deixe muito irritada. Me sentei na cama bufando e ele riu. Por curiosidade, olhei o que ele estava desenhando. Era o vilarejo que eu estava antes. Muito bem detalhado falando nisso. Está aí algo que eu sinto inveja sobre você. É bom cozinhando, desenhando. Eu sou bom em praticamente tudo que preciso. Usar as minhas mãos. Já tô começando a ficar interessada. Essa frase me pegou de jeito. Não, seu escroto, não te quero não. Mas isso aí é muito interessante. Você é um pouco convencido. Eu sou confiante, é algo diferente. Sabe, Ian, eu imaginei você como uma pessoa diferente. Como assim? Achei que você era mal, cruel, hostil, do tipo que iria me amarrar ou coisa do tipo. Mas ele não fez isso no começo, só que acorrentou, né? Num poço onde tinha almas, né? Almas atormentadas.
Eu posso te amarrar se você quiser. Ah, cala a boca. Dei um soco fraco no braço dele e apenas sacudiu a cabeça rindo. Você é calmo, idiota, mas não é um cara cruel como eu imaginava. Eu não gosto de fazer nada que não seja necessário. Não é necessário ser cruel com você, então eu não vou mais. Não se engane, não sou uma pessoa boa. Eu só estou te tratando bem porque, por incrível que pareça, eu simpatizo com você. Sério? Sim, se a gente não estivesse morando junto e conversando com frequência, eu seria cruel com você. Só tratar bem quem é importante pra você. E o resto do mundo pode morrer em chamas ou na mão de ceifeiros. Sinta-se honrada por estar na lista das pessoas que eu não odeio. Só nas que eu preciso matar. Nossa, isso me deixa muito honrada. Comentei com ironia, então ele riu e virou uma folha do bloco de desenho. Desenhe algo. Eu não sei desenhar. Até uma criança sabe desenhar. Pra você é fácil falar, tem a idade de um museu. Nessa época aí, vocês sabem o que é museu, pô? Cuidado com suas palavras, elas machucam. Você tem 300 anos e não pode se sentir ofendido por ser chamado de velho. Ai, eu tenho 22, não fique falando esse tipo de coisa cruel. Peguei o lápis da mão dele e desenhei um círculo com um traço como um corpo, dois traços como braços e depois com pernas. Depois desenhei o rostinho no círculo e devolvi o bloco para o Ian. Admire minha obra de arte. Muito artístico, impressionante. E não é? Nós dois acabamos rindo do péssimo desenho que eu fiz. Talvez tivesse ficado um pouquinho melhor se eu tivesse me esforçado. Ai, ai, você é péssima. Eu avisei, não sei desenhar, senhor. Eu sou bom em quase tudo que preciso usar as minhas mãos. Percebi. Ian, posso te perguntar uma coisa? Ai, meu Deus, lá vai ela. Eu não posso, não gosto de ouvir isso. Quem exatamente era a Sabine? Isso não é algo que você precise saber. Tem algo me incomodando. O quê? O anjo da morte sussurra uma doce canção de adeus. O anjo dos sonhos lhe concede um pedido. E o anjo do tempo espera o momento certo entre as linhas do tempo das escolhas da princesa. Onde você ouviu isso? Na minha mente, quando eu desmaiei. Já ouviu isso antes? Por que exatamente você quer saber sobre a Sabine? Quero saber a verdade. Quero saber a verdade. Ian não disse nada, apenas observou meu rosto com curiosidade. Ele não parece disposto a me contar sobre Sabine. Isso não é algo que você precise saber, Missa. Por que eu não preciso saber? Porque essa história não tem nada a ver com você. Também não faz diferença o que aconteceu. Sabine morreu faz muito tempo, então prefiro não falar sobre ela. Você amava muito ela, não é? Eu amei, ao ponto de que faria qualquer coisa pra ficar com ela. E eu fiz. O que você fez? Nem sempre fui um ceifeiro, Missa. Ele se levantou da cama segurando o bloco de desenho. As pessoas lentos, Ian foi até a porta e então parou com a mão na maçaneta. E em seguida se virou pra me olhar. Descanse, e se algo acontecer, por favor, me chame. Claro, boa noite, Ian. Boa noite, Cupcake. Ele saiu do quarto e eu me ajeitei na cama olhando para o teto. Ian parece não gostar de falar sobre Sabine. Isso é realmente uma pena, já que eu estou realmente curiosa sobre Ian. Na verdade, não é exatamente curiosidade. Algo sobre essa história realmente está me incomodando, só não sei o que é. Quando o dia amanheceu, depois de uma noite muito mal dormida por causa de pesadelos que não me lembro, levantei da cama sentindo meu rosto quente e minha cabeça doendo. Isso é incomum, eu sou um anjo, então não fico doente nunca. É, mas lembra que você tá com seus poderes, sua sugação de energia mística bloqueados. Então você é tipo uma humana inútil aí. Depois de trocar de roupa, decidi sair do quarto, então fui distraída para o corredor. Enquanto caminhava de cabeça baixa pelo corredor, que parece mais longo que o de costume, acabei batendo contra alguém, que me segurou pelos ombros. Por um momento pensei que era o Ian, mas eu estava enganada. Seja mais cuidadosa, senhorita. Hã? Levantei o rosto e pude ver com quem esbarrei. No momento, os meus olhos encontraram os dele. Senti algo que não sei explicar. Quem é você? Ainda não nos conhecemos, não é? Acho que não te encontrei nenhuma vez nessa nova vida.
Sobre o que ele está falando? Minha mente parece confusa. Eu acho que conheço ele, mas ao mesmo tempo não faço a mínima ideia de quem ele seja. É o Julian, meu. Porra. Nem eu não sei, só me lembro cada foto. Esses olhos. O homem desconhecido segurou meu queixo e eu pude ver meu próprio reflexo em seus olhos. Eu realmente senti um pouco de saudade desse olhar, apesar de agora você ter um olhar mais doce e inocente do que da última vez. Da última vez? A gente ia se conhecer? Então, que tem encontrado Ian? Então, mesmo que tenha encontrado Ian, você ainda não despertou? Não estou surpreso. Isso também não aconteceu quando você encontrou Christopher. Eu conheço Christopher? Isso eu senti meu coração bater umas 3 vezes dolorosamente. E então acabei caindo contra o homem desconhecido que me segurou em um braço. Ao que parece, não vai demorar muito. Sobre o que ele está falando? O que não vai demorar? Ela é a reencarnação da Sabine? Só pode ser, né? Antes de conseguir perguntar isso em voz alta, acabei desmaiando nos braços dele. Eu ouvi uma leve risada antes de tudo ficar escuro. Quando senti minha consciência voltar, comecei a escutar vozes. Uma eu reconheci como sendo a do Ian e a outra parece a do homem que encontrei mais cedo. Isso é mais do que loucura, Julian. Aqueles 3 cães de guarda estão no vilarejo. Oh, eu sei, e por isso você vai levar a princesa ao baile da lua de sangue amanhã. Amanhã já é a lua de sangue? O tempo realmente passou rápido. O que você está planejando, Julian? Nada, só quero testar algo. Você faz parte de alguma seita bizarra agora que quer um banho de sangue no dia da lua de sangue? Pois é exatamente o que vai acontecer. Eles vão querer a princesa de volta, então vamos ter que lutar com eles, o que é bem problemático. Tente levar a luta a sério dessa vez. Seus desejos para parar de viver são realmente irritantes. Desejos para parar de viver? O Ian deseja parar de viver? Eu não acredito muito nisso. Não fale besteiras. Não é como se eu fosse um suicida ou qualquer coisa assim. Eu sou a morte, então. É amaldiçoado com a imortalidade. Mesmo que morra, volta à vida. Pois é, a morte nunca morre, querido irmão. Querido irmão. Morte nunca morre. Oh, então esse Julian é o mesmo Julian, irmão mais velho do Ian. Yeah. Corte o papo furado. O que você quer afinal, Julian? Já contou a verdade para o anjo desmaiado ali? Pela verdade, você diz nosso passado? Ela não precisa saber. Ela nunca vai despertar desse jeito. Você vai me mandar matá-la de qualquer jeito, então não é necessário despertar ela. Sem falar que não podemos forçar a ela a isso, ou não vai dar certo. Sobre o que eles estão falando? Despertar? Pode ser que você esteja certo. Enfim, leve ela ao baile. Isso é uma ordem, Ian. Vai recusar, querido irmão? Apenas vá embora da minha casa, por favor. Você não deveria se sentir inseguro sobre ir ao baile. Você tem aquela capacidade impressionante de chamar aquelas coisas bizarras e almas atormentadas para lhe ajudar em batalhas. Eles podem ser facilmente mortos de novo. Você tem um poço cheio deles, um mais do que estão do outro lado. Não faça cena em ceifeiro. Achei que tinha conseguido algumas reservas depois que matou os amigos da princesa. Senti meu coração paralisar. Meu sangue gelou e eu lutei com todas as forças para não mostrar que estava acordada do desmaio. Eu libertei eles. O quê? Só um deles ficou atormentado depois de tudo. Os outros simplesmente conseguiram, sem nenhum arrependimento, encontrar a paz. Parecia idiota manter só um deles no Poço das Almas, então o libertei. Meus amigos encontraram a paz, isso é um alívio. Então eles não estão presos do outro lado ou naquele poço bizarro. Você é um idiota sentimentalista como sempre, Ian. Não sou um sentimentalista. Na verdade, eu não me importo muito com aquelas almas, mas detesto fazer coisas desnecessárias. Nunca faço mais do que é necessário, então deixei seguir em frente. Libertei a alma dele do tormento. Ah, então fez isso pelo seu respeito de ceifeiro pelas almas, e não para tentar fazer a princesa te odiar menos? Se ela me odeia ou não, isso não importa agora. O pior mentiroso é aquele que mente para si mesmo. O destino dela está traçado conforme minha vontade. Então não perca seu tempo ficando apaixonado por ela de novo. Que? Apaixonado de novo? Eu não. Vai ser divertido quando você tiver que olhar nos olhos dela e matá-la. Sabe, Julia, eu posso ser aquele que busca as almas e não dá a mínima para a vida dos outros que não são próximos a mim. Mas pelo menos eu ainda me importo com alguma coisa. Você se tornou um completo idiota.
Não quer matar ela? Eu já disse que vou cumprir minhas ordens. Só fico cada vez mais triste em ver que meu irmão de fato morreu. Todos já estamos mortos desde que conhecemos aquela garota. Apenas continuamos existindo. Você é o motivo por sua vontade de cumprir seus deveres como ceifeira e pelo seu amor à nova família que conseguiu. Eu sou movido... Ah, é movido, né? Pelo meu ódio e desejo de vingança. Talvez pelo desejo de poder também. Já Christopher está existindo por causa de outra pessoa. Me pergunto o que ele vai fazer da vida depois que vencer ou perder para a cópia dele. Ninguém quer o Christopher de volta à vida, então pode ter certeza. Alguém vai tentar matá-lo de novo. Como eu disse, o pior mentiroso é aquele que mente para si mesmo. O que isso deve significar? Que você sempre foi o que mais amou nossa família. Então eu tenho certeza que se você pudesse nos ter de volta como família, você faria qualquer coisa. Está errado. Não existe uma família há muito tempo e eu já percebi que não adianta tentar achar qualquer coisa em você que mostre que ainda existe algo do meu irmão mais velho. É, eu acho que nossa família é algo de muitas vidas atrás. Bem, gente, já tá longo, né? Vou terminar por aqui. Eu tava curiosa, por isso que eu tava continuando. Obrigado por assistir o vídeo até aqui. Se inscreva no canal se é nova aqui. Obrigado por tudo aí. Tchau!